Mas olha só, se prepara aí para conhecer um verdadeiro figura, uma verdadeira figura. Ele tem só 14 anos, mas faz um baita sucesso na internet, falando de assuntos que parecem só coisa de adulto. Segurança pública é o tema principal e eu vou te contar agora, viu? Esse garoto dá uma verdadeira aula, viu? Conheça o Wake. Oi, meu irmão, Wake, hoje eu vim falar com a doutora Camille. Ele domina vários assuntos, mas o principal deles é a segurança. Hoje eu vou falar o porquê você deve fazer o boletim de ocorrência. No canal do YouTube, ele tem mais de 12 mil inscritos. Já deu até palestra. Nessa palestra, eu vou dar algumas dicas de segurança. Já falou durante sessão na Assembleia Legislativa do Paraná. E acredite, já escreveu um livro também. Hoje eu vim aqui apresentar para vocês o meu livro, Uma Ideia de Segurança. Uma criança prodígio, sem sombra de dúvida, Jasson. A gente está aqui no Boqueirão, um bairro que se conhece tanto, para ver de perto a história desse menininho, que desde cedo se dedicou, né, a fazer vídeos na internet, as palestras e tudo mais. Aqui que mora o Wake. E você que está em casa, vem comigo para conhecer um pouco melhor sobre a história dele e também a rotina de trabalho. Afinal, ele é um youtuber e um escritor, além de outras coisas. Entro no quarto onde o Wake grava os vídeos e logo descubro de onde vem a inspiração. Acho que a principal inspiração é meu pai, que ele é policial, então eu sempre vi ele salvando vidas e isso causou um incentivo para mim. Há alguns anos, o Wake foi diagnosticado com a síndrome chamada TDAH. Transtorno, déficit de atenção e hiperatividade. A gente percebeu que ele era de poucos amigos, ele às vezes ficava irritado muito fácil, né? E a atenção também, a atenção, por mais que ele se dedicasse, às vezes ele não conseguia, né, obter o resultado que ele queria na atenção. Estudante do Colégio Militar, o transtorno do Wake não causou dificuldades na aprendizagem. Muito pelo contrário. É como se ele tivesse um intelecto avançado demais para a idade, que faz com que ele fale sobre assuntos com uma desenvoltura incomum. No livro, nas palestras e nos vídeos, o Wake fala sobre abuso sexual de crianças e bullying, por exemplo. Esses vídeos foram gravados 4 anos atrás, quando ele tinha 10 anos. Oi, meu nome é Wake. Hoje eu vou falar sobre o bullying psicológico. O bullying psicológico é quando você amedronta alguém. Por exemplo, se a pessoa é tímida, eu mostrei no meu canal uma forma dela denunciar via carta. Ela manda uma carta pro professor, você analisa a carta. Wake começou pequenininho e continua gravando os vídeos até hoje. Hoje, pessoal, vou falar sobre uma dica de segurança muito importante: os números úteis. Não é porque o pai é policial que ele tem que vir a ser. A escolha é dele, né? Uhum. Ele tem que seguir os planos dele e a gente só apoia, né? Falando no pai do Wake, é mesmo dele que vem toda a inspiração. É o paizão que não estava em casa quando gravamos a reportagem que sempre deu a maior força para esse pequeno prodígio. O pai chegava e perguntava: pai, como é que foi hoje? Ele queria saber o que ocorreu, o que, que tinha ocorrido, né, no dia a dia. E aí acho que ele foi despertando esse interesse, né? Uhum. Até que surgiu a ideia. Ele queria fazer algo para ajudar as pessoas, né, também. O que você falaria pro teu pai nesse momento? Pai, muito obrigado por tudo, muito obrigado pela sua inspiração, por sempre estar me apoiando, me ajudando a estudar. Muito obrigado por tudo mesmo. E desde pequeno, Wake mostrou uma outra habilidade, a de entrevistar pessoas. Ele dá uma de repórter mesmo. Olha só. Hoje eu estou aqui com o senhor Venâncio. Bem, hoje eu vim falar sobre drogas. Então é assim, como repórter, que Wake termina essa matéria. Aqui é o Wake Santos, no Balanço Geral. Voltamos aos estúdios, Jasson Goulart.